Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 96. Cantem ao Senhor um cântico novo. Cante ao Senhor toda a terra. Cantem ao Senhor, bendigam o seu nome, anunciem cada dia a sua salvação. Proclamem entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas, porque grande é o Senhor e digno de louvor, é poderoso acima de todas as divindades. Pois vãs são todas as divindades dos povos, mas o Senhor fez os céus. Em sua presença há esplendor e majestade, força e beleza em seu santuário. Tributem ao Senhor, ó família dos povos. Tributem ao Senhor honra e poder. Tributem ao Senhor a glória devida a seu nome. Tragam oferendas e entrem em seus átrios. Adorem ao Senhor na beleza da santidade. Trema a sua presença toda a terra. Digam entre as nações que o Senhor reina. Sim. O mundo está firme e não pode ser abalado. Ele julga os povos com retidão. Alegrem-se os céus e exulte a terra. Ruja o mar e tudo que nele vive. Alegre-se o campo e tudo que há nele. Haja regozijo entre as árvores da terra. Na presença do Senhor, porque Ele vem, sim, vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos com a sua verdade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Digam todos e todas. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de São João. Capítulo 3, dos versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor, digam todos e todas. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem, hoje, véspera de Natal, lembremos das famílias. Oremos pelas famílias, por nossas famílias, por todas as formas de ser famílias. Oremos também pelas pessoas que nesta véspera de Natal estão enfermas, particularmente as pessoas atingidas pela Covid-19. Oremos pelas famílias enlutadas, oremos por paz e proteção. Oremos. Maravilhoso Deus, que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção. Sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças, de um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a quem amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia conjuntamente até que Ele venha. Oremos pelas pessoas enfermas. Nesta véspera de Natal, Deus, Pai de amor materno, através do seu infinito amor e misericórdia, derrame bênçãos de saúde sobre essas pessoas. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome. E permite que essas pessoas a quem nossas orações são oferecidas tenham a saúde restaurada.
assim como a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos pela paz. Bondoso Deus, Criador do Universo, em Tua graça, nossos olhos vislumbram novos horizontes, onde as pessoas oprimidas conhecem a libertação, as entristecidas, a alegria, o mundo fragmentado à unidade. Que a utopia do Teu reino esteja acesa em nossos corações. Que nossos passos sejam de esperança, nossos braços trabalhem pela paz. Que nossos lábios proclamem uma súplica de amor pela vida. Mediante Jesus Cristo, o Príncipe da Paz. Amém. Oremos pelas famílias enlutadas, pelas famílias que agora, na véspera do Natal, vivem a saudade da ausência do ente querido, do parente próximo. Pai de amor materno, a Tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o Teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por Ti. E de todas as que morreram na paz de Cristo, cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a Ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em Tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Faça sua prece, sua oração pessoal. Com fé redobrada, oremos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, Tu tomaste sobre Ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de Ti, a fim de que possamos dar testemunho do Teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a Tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina. Um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Tenham todos uma noite de véspera de Natal abençoada. Que as bênçãos do Menino Deus sejam derramadas em nossas vidas
na vida de nossas famílias. Que possamos celebrar este Natal dentro deste contexto de pandemia com a esperança da luz interior de Deus em nossos corações. E que este coração seja manjedoura, seja útero, que ele possa gerar e possa também acolher o menino Deus. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Feliz e abençoado Natal. Feliz e abençoado Natal para todo mundo. Amém.